Alô, turma! Um grande abraço, um abraço gigante a todos vocês ligados no canal Atenção Vascaínos. Já já, bola rolando em São Januário, colina histórica, Vasco da Gama e Grêmio, em mais um jogo importante, importantíssimo para o Vasco. Uma vitória leva o Vasco aos 41 pontos, ficamos a 4 de fugir definitivamente do fantasma da segunda divisão, e aí sim, pensar em olhar para cima. Falei na semana passada, estamos assim... Eu quero ficar assim, ó, olhando pra cima. Quero o Vasco disputando vaga na Libertadores. Acho que dá. O Vasco precisa melhorar, precisa ter um rendimento melhor do que foi o jogo com o Ceará, mas acho que o Vasco pode render mais. Hoje o desfalque, tanto do Boca Negra, do Oswaldo Henrique, zagueiro, mais uma vez ele não jogou contra o Ceará, e o atacante Rosque, que fez o gol do Vasco lá em Fortaleza, também não vai jogar. Mas mesmo assim, Vanderlei Luxemburgo não divulgou a equipe, mas vai jogar com um time ofensivo, um time forte, para tentar vencer um desfalcado Grêmio. O Grêmio vem com muitos jogadores de fora importantes, Geromel, Kannemann, Maicon, Matheus Henrique, Alisson. É um time bem variado, mas tem dois jogadores titulares e muito perigosos. Diego Tardelli e o Éverton Cebolinha, o melhor jogador do Brasil na última Copa América. É um jogo importante. De vestir a camisa. Tá aqui, ó. Camisa é para vestir hoje, dia de jogo. Não é para ficar toda hora mostrando em vídeo, não. É para estar no jogo, é para estar junto com o torcedor, é estar junto com o nosso time. A gente precisa fazer isso, honrar essa camisa. E a gente espera muito que o time do Vasco possa fazer isso nessa partida de daqui a pouco contra o Grêmio porto-alegrense. Temos hoje, no vídeo, nesse pré-jogo, duas presenças muito ilustres. O craque Bismarck, o segundo maior artilheiro do confronto, de jogadores que fizeram gols do Vasco contra o Grêmio, com 4 gols. E o maior ídolo da história do Vasco, o maior artilheiro do Vasco, o cara que fez mais gols contra o Grêmio, Roberto Dinamite. Os dois vão estar opinando, além do pessoal do canal, que também vai deixar a sua opinião. Quero ouvir a rapaziada, quero ouvir Bismarck, quero ouvir Roberto Dinamite. E aí, gente, e esse Vasco e Grêmio de daqui a pouco, dá ou não dá pra gente chegar aos 41 pontos? Manda daí, rapaziada! Beleza, Flávio, amigos ligados nesse pré-jogo, daqui a pouquinho Vasco e Grêmio, Grêmio Vasco, a gente já tá aqui, ó, partindo para São Januário, porque hoje, com certeza, vai ter uma festa muito grande da torcida do Vasco para esse clássico do futebol brasileiro contra o Grêmio. E olha, eu tô até aqui perto de uma porta azul, é pro Grêmio pegar essa porta e voltar pro Rio Grande do Sul correndo, porque o Vasco vai manter uma pressão muito grande nesse time do Grêmio desfalcado e conseguir essa vitória que será fundamental pro Vasco nessa luta, nesse sonho de voltar à Libertadores da América. Eu acredito, a torcida também acredita que vai fazer uma grande festa hoje em São Januário para apoiar esse time. E olha, novamente eu bato na tecla da questão psicológica. E para fortalecer ainda mais, eu dou uma notícia aqui pro torcedor vascaíno nesse pré-jogo. O Vasco vai acertar mais um salário na segunda-feira, dia 4 de novembro, cai mais um salário para os jogadores, comissão técnica, para também forçar ainda mais o time, para ficar ainda mais motivado para esse jogo e também para o clássico de sábado contra o Fluminense. É uma boa notícia, dia 4, segunda-feira, cai mais um salário para os jogadores e comissão técnica, e isso agita e motiva ainda mais o time para esse jogo contra o Grêmio. Na minha opinião, um jogo que o Vasco tem também alguns desfalques, principalmente na questão do Rossi, que não joga, e eu acho que o time, mesmo assim, com o Puma Rony e o Ribamar, pode conseguir fazer os gols e vencer a equipe do Grêmio, que também vem muito desfalcada. Ou seja, voltando a falar da questão psicológica, eu acho que a torcida vai ajudar bastante o time, que tem que sair na frente nesse jogo, é fundamental para essa vitória. Se o Vasco conseguir fazer 1 a 0, não vai perder o jogo como não vem perdendo, dificilmente o Vasco leva uma virada nesse Campeonato Brasileiro. Ou seja, sair na frente é fundamental para o Vasco manter o equilíbrio psicológico e também a torcida motivada ainda mais para buscar o jogo. Eu acredito acredito que o Vasco consiga vencer esse jogo por 2 a 0, e eu vou ser ainda mais audacioso, vão ser 2 gols de Ribamar. Hoje vai ter não só um, vão ter 2 gols do Ribamar, e a torcida vai cantar aquela música que o Ribamar tanto gosta e motiva ainda mais o jogador para essa vitória de 2 a 0, que é a minha aposta para esse jogo contra o Grêmio. Vamos lá, Vascão, com uma boa notícia e dinheiro no bolso segunda-feira, essa é a informação aqui no Atenção Vascaínos. Valeu, galera, até daqui a pouco em São Januário, eu vou estar lá. Valeu, galera. Atenção, Vascaínos, hoje é contra o Grêmio, um jogo difícil, um jogo onde o Vasco tem a possibilidade de somar mais 3 pontos. O time do Grêmio não vem com força total, porque a sua zaga, o Geromel e o Kannemann, não vão jogar. Mas é um time, mesmo sem os seus principais jogadores, um time ainda muito forte, porque tem um elenco ainda muito forte. O Vasco tem todas as possibilidades dentro de São Januário poder vencer essa partida. Eu, como um dos maiores artilheiros do Vasco contra o Grêmio, eu e Roberto Dinamite, me sinto lisonjeado. Eu nem sabia disso. O Flávio Dias, que me falou que eu sou o segundo maior artilheiro de confrontos entre Vasco e Grêmio. Então acredito que hoje o Vasco tem que sair para cima, marcando forte no meio campo do Grêmio, onde tem as suas articulações, para poder ver seu principal jogador, que é o Éverton, o Cebolinha. O Vasco hoje, com 20 mil, 22 mil pagantes, é o que a gente espera em São Januário, tem totais condições de ganhar do Grêmio. É um time que está em evolução, vem de 3 vitórias e um empate, poderia ter tido a 4ª vitória contra o Ceará, mas acreditamos realmente que o Vasco vença hoje. Atenção, vascaínos, que a gente dê força ao Vasco no jogo de hoje. Um grande abraço. Fala, Flávio, fala, galera do canal, boa tarde aos demais companheiros. Vamos pro nosso pré-jogo de Vasco e Grêmio. Eu já tô no carro, indo pra casa, me arrumar, porque daqui a pouco é hora de partir pro Caldeirão. Hoje é dia de Vasco e o lugar de Vascaíno é onde? É em São Januário. Hoje o jogo é de 6 pontos, o Vasco na tabela está em 11º, a 6 pontos do Grêmio. Logo é um confronto direto na hora da gente começar a olhar pra cima pra Libertadores. O Vasco praticamente não tem mais chance de jogar a 2ª divisão ano que vem, então o jogo de hoje é um divisor de águas, porque se tiver um resultado positivo, o Vasco entra de vez nessa briga pela Libertadores, mas já se tiver um resultado negativo, esfria um pouco a briga por coisas maiores nesse campeonato. Além disso, o jogo de hoje é muito importante, já marca o primeiro jogo da sequência de 3 jogos no Rio de Janeiro. O Vasco joga hoje, quarta-feira, contra o Grêmio, joga no final de semana contra o Fluminense, que é fora de casa, entre aspas, está no Maracanã. O Maracanã também é casa do Vasco, e joga também contra o Palmeiras na semana que vem em São Januário. Logo, o jogo de hoje é muito importante. Mas agora vamos falar como é que vem o adversário. O Grêmio vem com 5 desfalques, sendo 4 muito importantes. Um não dá pra gente falar que é muito importante, que é o Rafael Galhardo, lateral direito, e a gente já conhece o Rafael Galhardo. Então, não dá pra chamar de desfalque, né? Mas o Grêmio vem sem a sua dupla de zaga titular. Não joga nem Kannemann e não joga também Pedro Geromel. Então é hora do Vasco aproveitar o espaço que a falta de entrosamento entre os zagueiros de reservas pode ocasionar. Então é um jogo muito interessante por Ribamar e Puma Rony ficarem bem ligados. Eles adoram roubar bola, eles adoram pressionar os zagueiros. Quem sabe os zagueiros aí que estão um pouco fora de forma, que não jogam no time titular, podem dar esses vacilos e o Vasco pode aproveitar. Além disso, o time do Grêmio não tem o Maicon e não tem o Alisson. Logo, esse meio de campo vem enfraquecido. O grande destaque do Grêmio, não dá pra falar outra coisa, é Éverton Cebolinha, o 12º jogador de Tite, que o Vasco tem que estar muito ligado, não pode tirar o olho 1 milésimo de segundo, que o Éverton Cebolinha é um craque e o Vasco tem que ficar de olho nele. Meu palpite pra partida hoje é 1 a 0, sofrido, suado, que tá dando sorte, eu sempre palpito 1 a 0 e vem dando certo nas últimas semanas, e o gol hoje vai ser do Ribamar, mas não vai ser o hit dele agora que a gente vai ouvir não. A música pra ir pra São Januário hoje é essa aqui, ó. Hoje o Vasco joga, amor, eu vou pro Caldeirão, nasci pra te seguir. É isso aí, galera, um abraço gigante e até o nosso pós-jogo. Alô, Flávio, amigos aqui do canal Atenção Vascaínos. O Vasco enfrenta o Grêmio hoje em São Januário, um jogo dificílimo. É um time do Grêmio que, mesmo desfalcado, é muito perigoso. O Vasco também tem aí a saída do Rosque, que não joga hoje, o que torna a nossa tarefa de vencer hoje também um pouco mais difícil, mas não impossível. O Vasco pode vencer o Grêmio hoje, e aqui eu já adianto meu palpite, pode ser até 1 a 0, que vale são os 3 pontos. O que eu quero ressaltar aqui é o seguinte, nós não podemos jogar como jogamos o segundo tempo contra o Ceará. O Vasco venceu de 1 a 0, de forma muito estranha, o time recuou todo. O Vasco não pode fazer um jogo recuado contra uma equipe forte como o Grêmio. Tem que jogar marcando, tem que jogar atacando o tempo todo, saindo na frente do resultado, não pode deixar de perseguir o segundo gol, e é isso que o Vasco tem que fazer. Construir o resultado, fez o primeiro gol, mantém a atenção e continua atacando, porque se recuar contra o Grêmio vai virar problema, e isso a gente viu no último domingo, contra o Ceará. O Vasco precisa fazer um jogo forte, um jogo duro, de atenção, para enfrentar essa forte equipe do Grêmio. Então, pessoal, fica aqui o meu palpite. O Vasco, para mim, vence por 1 a 0. Vai ser um jogo dificílimo, mas é possível, sim, conquistarmos 3 pontos e continuar subindo na tabela. Ok, galera? Um grande abraço aí. Bom jogo a todos. Vamos lá, rapaziada. Chegou o momento. É o momento do Vasco jogando em casa com o apoio da torcida, com a intensidade que se faz necessário para vencer esse grande jogo e vencer esse grande adversário que é o Grêmio. Então, vamos com tudo, com muita determinação, com muita aplicação, superação e muita atenção durante os 90 minutos. Essa é a receita, se Deus quiser, para uma grande vitória. Vamos juntos, vamos para mais 3 pontos. Valeu! Que alegria de ver essa galera falando de Vasco! Grandes ídolos do Vasco, os companheiros do canal, todo mundo realista, pezinho no chão, mas com a certeza de que o Vasco pode sim conseguir um grande resultado. O Grêmio é um grande adversário, independente de estar completo ou não, gente. Mas temos que lembrar que toda essa confusão do VAR começou num jogo Vasco e Grêmio lá do turno. Vocês devem se lembrar isso. Na volta da Copa América, o Vasco jogou contra o Grêmio em Porto Alegre, vencia por 1 a 0, e aí Pikachu fez um golaço e na origem os caras deram uma falta do Rosque, que ninguém entende até hoje que falta foi aquela. O Vasco abriria 2 a 0 no início do segundo tempo e praticamente certo não perder a partida. Caiu de rendimento, o Grêmio virou para 2 a 1, mas olha, acho que o Vasco consegue fazer um bom jogo hoje, mas respeito total ao Grêmio. O Grêmio está na nossa frente, o Grêmio é um postulante claro à vaga na Libertadores. Renato Gaúcho, técnico do Grêmio, afirmou domingo, depois da vitória em cima do Botafogo, que o Grêmio vai estar na Libertadores. Renato, mas se depender de hoje, vocês não vão não. Ganhem outros jogos, do Vasco não tem nenhuma chance. Dentro de São Januário, quem tem que mandar é o Vasco. Você, torcedor, vai ser fundamental. Gol, galera, gritar muito, incentivar o time 90 minutos, apoiar, qualquer erro, aplaudir, se errar, aplauda de novo. Vamos incentivar. Nessa hora que o torcedor leva o time nas costas. Boca Negra não joga, Rossi não joga, o técnico Vanderlei Luxemburgo vai provavelmente colocar mais uma vez o Ricardo Graça pelo lado direito. Me preocupa um pouco, eu não gosto, ainda mais porque ali vai jogar o Éverton Cebolinha, que é um jogador ágil, é um jogador forte, mas Pikachu melhorou muito na marcação, tem marcado melhor, tem enfrentado jogadores em times adversários muito fortes e ele tem se dado muito bem ali. Então eu acho que o Ricardo Graça precisa ficar atento, principalmente na hora da girada, porque um drible ali do Cebolinha ou do próprio Luciano, que é um jogador canhoto que provavelmente vai cair mais pelo lado dele, jogador canhoto abre mais para a esquerda, onde vai estar o Ricardo Graça. Então acho que é necessário ter cuidados. É necessário que principalmente os volantes, o Bruno Gomes dê um apoio por ali, ou o próprio Richard. Marcando essa jogada, não acredito que o meio do Grêmio com o Darlan e com outros jogadores que não sejam tão importantes como os titulares possam ganhar do Vasco. O jogo se ganha no meio campo. Então eu acho que o Vanderlei tinha que povoar o meio, ter 2 jogadores de velocidade na frente, talvez Ribamar e Marrone, 2 jogadores que têm força, que têm velocidade. O Grêmio joga com a sua dupla de zaga reserva, então tem que incomodar os caras e infernizar a vida deles para que o Vasco consiga, roubando uma bola no meio, tendo posse de bola, domínio de jogo, dar chance aos dois de repente, finalização. Se não der certo, tem outros jogadores que podem entrar. Eu acho que o Gabriel Peck pode entrar, pode fazer ali uma fumaça. O Felipe Ferreira armando um pouco mais. Acho que o Guarim, com mais um jogo, vai ter um ritmo melhor. Jogar em casa é diferente. O jogo lá no Ceará foi um jogo complicado. Questão de viagem, questão de temperatura, campo muito grande, boca seca. Foi complicado o jogo no Ceará. Não justificando, mas foi complicado. Hoje o clima é outro. Então eu acho que o Vasco tem que se impor, tem que jogar em cima. Ah, o Grêmio com o time reserva é mais fraco. Não acreditem nisso, mas o Vasco tem que se impor. Dentro de casa, o Vasco com certeza tem que conseguir a vitória. Como eu venho dizendo, não estou aqui de pitonisa, não vou ficar aqui dando palpite nenhum, não quero dar palpite, mas acredito numa vitória do Vasco, 41 pontos, para partir sábado para o Maracanã e ganhar do Fluminense. tem sido comum nos últimos anos. Ganhar do Fluminense e aí o Vasco ficar em 44 e praticamente fugir da degola. E aí pensar, a partir do jogo do Palmeiras, numa condição ou de Sul-Americana, ou de pré-Libertadores, ou de Libertadores. Mas pezinho no chão, vamos acalmar. O jogo hoje é muito complicado e a gente conta com você em São Januário para apoiar o Vasco nessa batalha de 9h30. Daqui a pouco a bola vai estar rolando, ó. É para vestir a camisa, é para botar a sua camisa, ir para São Januário e apoiar o Vasco sempre, sempre, sem gritar coisas erradas, sem falar besteira, sem invadir campo, sem jogar nada no gramado. O Vasco merece o seu apoio. E para concluir esse vídeo, além do recado do restaurante do Almirante, curta agora uma surpresa. Gols da dupla Roberto Dinamite e Bismarck contra o Grêmio. Olha só que avant première, olha só que aperitivo maravilhoso para você que está seguindo agora para a Colina Histórica. Ok, turma? Depois do jogo a gente volta com uma análise rápida, rapidinha, porque o jogo acaba tarde, para a gente poder, antes de meia-noite, meia-noite e meia, já ter uma opinião, tomara, com uma grande vitória do Vasco, para o Vasco atingir 41 pontos e ficar legal nesse Campeonato Brasileiro. A gente pode sonhar, não pode? A gente tem direito a isso, a gente tem direito a celebrar também. Estamos todos juntos nessa batalha. Ok, turma? Bom jogo a todos, bom Vasco para todos vocês. Tchau.